Me chama de falso profeta. Eu vou confundir os exames. Meu esposo tá com 25% de do coração. Então pega os exames agora. Eu sou profeta, rapaz. Eu sou profeta. Abre a boca. Abre a boca. Se tu me der glória, joga essa câmera na tua cabeça. Olha o exame aqui. Olha o exame aqui. Olha o exame. Abre a boca. Qual o nome do teu esposo? José Augusto. Já mostrou alguma coisa? Não. Conversei, troquei papo com a senhora? Não. Alguém perguntou alguma coisa antes do culto? Não. Pega na minha mão. Bota na minha cabeça. Porque a unção despedaça o jugo. Vem aqui. Põe as mãos. Põe as mãos.